Ajuda ela, ela não vai conseguir. Vai? Isso é. Oh, é isso! Aí sim! Tira ela pra nós ver o tamanho. Nossa senhora! Olha que ela levou essa daqui, ó, pra dentro da água. Tem top o moleque junto. Tá boa, eu ganhei. Tinha mão aqui por dentro. Um páscoa na boca dela. Mas foi nós sair. Que tá, carpona boa! Segura firme, que ela se bate. Tira do carro, que ela não vai conseguir. Segura na boca, gente, também. Pega aí. Bonita carpa. É, parabéns.